E aí, galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje estamos chegando aqui na Casa Assombrada, acabamos de chegar, na realidade. O Felipe fez uma aposta aí com nós, né, Wesley? Foi. Vamos ver se ele vai cumprir essa aposta. Perdeu. Tem que cumprir agora. Vai ter que cumprir, filho. Tem que ir lá só, hein, sim. Aí, a aposta, se ele perdesse, era que ele fosse na casa sozinho. Nós estamos aqui próximo já. Ele vai até lá. Mas vamos ver, né? Ele vai. Já aposta, agora tem que ir. Né, ué? Galera, curta, compartilha, se inscreva em nosso canal. Não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. Não se esqueça também de estar aí no nosso Instagram, galera. Vamos lá no nosso Instagram. E nos segue lá também. E aí? Bora, né? Tem que ir agora. Bora quem? Só você, né? Lamento. Tem que ir agora. Lamento. Ah, entrega a câmera pra ele e ele vai lá. Vai chegar lá perto ou vai ficar aqui mesmo? Vou ficar aqui. Não, não, vou ficar aqui. Vou até apagar o carro aqui. Vai ficar lá. Então. Entrega aí. Entrega a câmera pra ele aí. Eu vou. Com a antena aí, né? Tô. Gravar aqui nós aqui também. Vem lá. Bora. Vamos ver se ele vai cumprir. Aposta. Não dá pra ver muita coisa não, hein? Deixa eu abrir aqui a porta. Vai estar abrindo a porta, né? Fiz a aposta, agora estou aqui sozinho. Sozinho com Deus, né? Claro. Para, o que é isso, meu? Não é que ele foi mesmo? Ó. Acho que eu escutei uma coisa batendo nós, né? Será que... houve alguma coisa lá, hein? Para, o que é isso, meu? Tem alguém aí? Deixa eu abrir aqui, deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Tem como abrir aqui? Que barulho é esse? Pelo amor de Deus. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Aqui. Alicate. Tem alguém aqui? Tem ninguém, gente. Pelo amor de Deus. Deus é mais, cara. Deus é mais. Fechar a porta aqui, deixar a porta aberta. Ninguém, gente, ninguém.
Só eu e Deus. Que barulho é esse? Tem alguém aí? Meu Deus do céu. Tá vendo barulho lá na casa. Deve ter ido com muito medo, hein? Tá com medo. Desde aquele dia que ele viu a menina de branco dentro do carro. Pô. Que barulho é esse? Tem alguém aí? Meu Deus do céu. Tem alguém aí? Alguma coisa caiu aqui, gente. Não sei o que foi. Podia ter vindo com os meninos. Pelo amor de Deus. Ai, ai, ai. Tá repreendido em nome de Jesus! Tem alguém aí? Bora lá, bora lá, bora lá. O que foi isso? Opa. O que é que houve? Ai, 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 tá repreendido em nome de Jesus! Tem alguém aí? Deixa eu ver se tem alguém aqui. Ninguém? Pelo amor de Deus. Ninguém aqui? Pelo amor de Deus, gente. Não tem ninguém. Deus me ignora dessa. Pelo amor de Deus, tem ninguém, ninguém. Tem alguém aí? Nada, ninguém, ninguém. Ô. Quem que é, quem é, quem é? Ninguém, ninguém. Ô. Quem que é, quem é, quem é? Quem foi? Quem foi? Bateu a porta aqui, Daniel, um monte de vezes. Não sei o que aconteceu. Eu entrei aqui, bateu a porta, fui lá no quarto, fez um barulho de copo caindo aqui, eu não sei o que foi. Pra cá? Aí, foi. No banheiro também. Mas depois que eu fui no quarto, teve um barulho de porta batendo no banheiro, não tinha ninguém. Essa casa é bastante... Você estava aqui, ué, depois que eu vim aqui, tá dentro? Essa casa é bastante assustadora, hein? Pelo amor de Deus, hein? Vem mais só não, de jeito nenhum. Mas pelo menos cumpriu a aposta, né, Wes? O que é que tu acha? Vem aqui mais de jeito nenhum, galera. Cumpriu a aposta? Mas só de jeito nenhum. Ninguém, ninguém, ninguém. Não adianta, né? Só de jeito nenhum. Ninguém. Alguma coisa por aí, ó? Vem só de jeito nenhum. Bateu várias vezes, amigo. Várias vezes. Eu vim aqui e não tinha ninguém. Fui lá no quarto, não tinha ninguém. É, sinistro aqui. Vamos embora daqui. Ficar aqui de jeito nenhum. Valeu, Wes. Valeu. Vambora. Comprei a aposta. É.
Bora. Bora, bora. Dá uma olhada lá no quarto, ver se tem alguma coisa. Então vamos. Cumpri minha aposta, tá aí. Bora. Barulho? Eu tava aqui sozinho, tinha vários barulhos. Essa hora da noite, já é mais meia-noite. Vem aí, galera. Felipe cumpriu a aposta aí, que apostou aí. Realmente, ouvimos barulho de lá. Vimos ver o que estava acontecendo, mas era as portas batendo aí. Que aqui é bastante assombrado. Bastante sinistro esse local. Principalmente no dia que nós viemos aqui, né, Felipe? Dormimos. Exatamente. Aqui, botamos a câmera aqui, filmamos nós ali. Vemos na edição que tinha algo em cima de nós. Saiu daqui dessa parede mais ou menos assim, caminhou, foi, acho que me observou e foi pro seu... Foi pro meu rumo. Vamos dar sua cama lá. A gente, por incrível que pareça, viu nada. E da vez que nós colocamos aqui também a câmera virada pra lá, como se tivesse um espírito vindo lá dentro do banheiro, passou por entre nós aqui bastante... Bastante sinistro, muito sinistro. E esses vídeos, galera, eu vou deixar tudo na descrição aí. Vão lá, quem não assistiu, assista, galera, que é bastante sinistro, bastante aterrorizante. Curta, compartilha, se inscreva em nosso canal. Não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. E vão também no nosso Instagram, galera. Siga-nos no nosso Instagram lá. Vai estar também na descrição o link. Cumpriu? É isso. Bora. Cumpri minha parte. Então, valeu. Retornamos aí com mais vídeos.